Cosquinha! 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 Ó, gente, a gente tá fazendo slime aqui, ó. A gente fez com amido de milho, com água boricada, com corante alimentício e com gel de cabelo. A gente deixou, como a gente não tinha ativador, a gente colocou uma colher de sopa de fermento em pó e um pouquinho de água. Aí misturou tudo, deixou descansar. Água boricada. Ficou bem legal até. Né, filha? Mas se colocar o dedo aqui, faz aqui um barulhinho. Faz um barulhinho, né? É. Aí, ele faz se fazer assim, ó. Ele faz a bolha se fazer assim, ó. Estica aí pro pessoal ver como ficou. Ó, gente, ó como ficou. Ó, galera, eu fiz uma bolha. Ai, que legal, gente. Muito bom brincar de slime. As LOLzinhas aqui, ó, no teatrinho, que é da caixa de papelão. Que a gente cortou. Que bonitinho. Agora desafia tente não derrubar ela. Ó. A gente tá brincando de bolinha de sabão. Uhul! A calça já tá toda suja de tinta guache, né? Uou! Ai, minha. Agora é minha vez, né?